Tudo igual, ó. O chame é muito forte, ó. Olha aqui. É muito agressivo, ó. É demais, né? Deve ser até estranha a quantia que ataca. Não respeita a fumaça, pode fazer fumaça à vontade. É. Ataca, tá atacando o celular, vocês não percebem mais. Olha uma ali, ó. Acabou de picar o alto-falante do celular. Engraçado ser tão defensivo, assim chama. Trouxe ele hoje pra cá. Super enxame agora, apanhar meu guia que tá sem. Vamos esperar a colheita de mel. Beleza, pessoal? É isso aí.